Permitir a conservação da maçã de outras formas que não enfresco mantendo a qualidade foi o desafio lançado pela empresa Reis e Frutas à Universidade Trás-Montes de Trás Alto Douro. Fernando Nunes, investigador do Departamento de Química, dedicou-se às alterações na cor, bem como alterações na firmeza da maçã no processo de congelação em cubos. A questão da, da congelação da maçã é que o processo de congelação altera normalmente as características de textura do produto por causa do processo de congelação. E isso, na prática, iria fazer com que o produto final não tivesse a qualidade necessária para a aplicação que é desejada. A indústria alimentar queria manter a textura do fruto após a congelação, e o docente da UTAD descobriu uma tecnologia por utilização de substâncias, adotando uma técnica de imersão em soluções. Nós já conseguimos ter essa tecnologia, portanto a maçã é conservada durante o período de um mês, dois meses e após congelação ficamos com a maçã com a mesma textura ou com uma textura muito semelhante ao da maçã original. As aplicações da maçã na indústria alimentar é vasta e foi de encontro ao exigido pelo mercado. Em termos de aplicações destes produtos existem várias outras indústrias que eh, utilizam estes produtos nas suas formulações. Temos, por exemplo, o caso dos iogurtes. Eh, temos também os enchimentos de bolos e de, uh, de pastéis com, com, uma, uma, com, uma, com um enchimento que tem maçã em cubo. Eh, portanto, saladas de fruta. T -t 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 temos vários, vários, <laughs> várias aplicações para este produto. O projeto, denominado de Preparação e Conservação de Maçã Congelada em Cubos. Tem como objetivo aumentar a rentabilidade da maçã de forma a obter um produto de maior valor acrescentado.